Meu nome é Miguel Pila, sou auxiliar técnico do Botafogo. Sou Murilo Tanganelli, analista de desempenho do Botafogo. Meu nome é Márcio Henriques, eu sou preparador físico de futebol e no momento trabalho aqui no Botafogo de Ribeirão Preto. Foi na Ferroviária de Araraquara em 2014, foi a primeira vez que a gente trabalhou junto, né? Na época no Sub-20, nós fomos parar na Ferroviária através de um processo seletivo do Atlético Paranaense, que tinha parceria na época lá em Araraquara, e lá a gente se conheceu. Depois fomos trabalhar junto novamente em 2016 na Ponte, depois cada um seguiu seu caminho e nos encontramos novamente no Joinville. Veio o convite do Leandro no ano passado para integrar a comissão técnica dele no Joinville e, consequentemente, aqui no Botafogo na sequência. Tem sido uma oportunidade muito boa, porque nós temos muita coisa em comum. Isso é extremamente necessário para uma parceria, né? Para uma parceria dar certo. A gente tem muita coisa em comum, por exemplo, como leituras que a gente faz, ideias, não só de futebol, mas fora do futebol também falando, né? Então isso facilita muito a integração. Né? E o Leandro é muito aberto a diálogo, isso facilita bastante, porque a gente consegue conversar e entrar num acordo do que é o melhor para a equipe. Eu conheci o Zago um pouco antes, não pessoalmente. Primeiro, a gente tem um ponto em comum, que nós dois fizemos Unicamp. Ele é de uma turma um pouco mais velha que a minha, mas tivemos alguns professores em comum, que eu lia sobre ele, li o que ele escrevia, né? li um pouquinho dos trabalhos dele ali na época da categoria de base. Então eu já tinha esse conhecimento prévio sobre ele. Um cara que tem um conhecimento sobre o jogo, sobre o esporte, sobre o futebol de uma forma assim que eu nunca tinha visto. E assim como não é diferente das outras áreas, na minha me exige muito, me faz ter um grau de estudo, de procura, de discussão.